E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Vamos refletir agora sobre o livro Sexo e Destino. Produção e apresentação, Berenice Lima e Deusa Nogueira. Olá, meus amigos, dando continuidade ao livro Sexo e Destino. Nós estamos nesse capítulo que aprendemos tanto, né? Nós estamos no capítulo 14, o nosso está na página 168. Então, nesse momento, nós estamos vendo uma cena muito triste, que é a cena que a Marita resolveu cometer suicídio. Olha que interessante. Ninguém nasce para cometer suicídio. Aliás, essa tragédia toda que está acontecendo na família não estava no planejamento reencarnatório. O planejamento reencarnatório foi que eles, de alguma forma, se unissem, porque eles tinham resgate em comum. Então, né, Berenice, a gente já vai vendo que a reencarnação é programada para dar certo, né? Sempre. Ninguém, porque às vezes eu já ouvi falar assim, ah, mas fulano fez isso porque estava no destino dele, estava na lei, né? Então a gente justifica o assassinato, a gente justifica a corrupção. Ah, fulano está fazendo papel, não está fazendo papel porque senão Deus estaria jogando com a vida, né? Exatamente. O livre-arbítrio, que é uma lei que ele mesmo criou, não é? Exatamente. Agora, as coisas acontecem porque o livre-arbítrio também é lei divina, né? E é aí que nós vamos aprender. E é aí que nós, espíritas que estamos estudando esse livro, se nós formos espertos e inteligentes, como achamos que somos, nós podemos aprender tanto com esse caso que não será necessário vir o sofrimento para a gente aprender na pele. Né? Esse é que é o grande objetivo de estudar as obras de André Luiz. Esse é o grande propósito da doutrina espírita, fazer com que a gente raciocine, que a gente veja mais além, para que nós mesmos não criemos tropeços em nossa vida. E a coisa mais legal que nós estamos vendo é a participação ativa dos espíritos, dos amigos espirituais, para ajudar essa moça. É. E é bonito, eu acho bonito, o Berenice, que a gente às vezes pensa na ajuda do amigo espiritual no sucesso, né? Ah, então fulano é ajudado porque é um trabalhador do bem, porque tem uma conduta reta, porque é um lutador. E aqui, gente, observa só, é um drama de novela, né? A gente vê o sexo pervertido, né? A gente vê a mentira, a gente vê a conveniência, quer dizer... vamos dizer assim, não é nada politicamente correto. É tudo numa problemática e, mesmo assim, o esforço dos espíritos para que o melhor aconteça. Eu acho que isso é altamente reconfortante para todos nós, não é? Exatamente. E a equipe espiritual, só um, que era, no caso, o pai da Beatriz, que estava numa situação de crítica muito grande. O que aconteceu com ele? Você vê que ele sumiu do livro. Isso, né? Exatamente. Ele foi meio delicadamente... Neves, né? Mesmo sendo trabalhador, mas a gente vê que tem um aspecto interessante, né? Uma coisa é o racional. A gente sabe direitinho na cabeça o que é para fazer, né? Mas outra coisa é o emocional. Na hora em que ele vê as pessoas dele, né? A família dele envolvida naquilo. Olha que no Ministério de Auxílio tem as câmaras de retificação. Tem muito problema que o espírito que está lá estagiando vê. Mas não era ninguém ligado a ele, né? Na hora que é uma pessoa ligada a nós... Com certeza é a hora da gente ficar muito atento, porque eu vou ter que fazer um teste. Eu vou ter que ver se eu aprendi ou não aquela lição, não é? Outro dia eu estava para resolver uma situação e eu estava resolvendo totalmente inadequada. Eu estou vendo que eu estou agindo errado. Exato. Gente, eu fui no banheiro, olhei para mim, eu falei, Berenice, eu não acredito que você não aprendeu. Eu não acredito no que você está fazendo. Exato. E, gente, parecia que era uma outra pessoa. Exato. Né? Mas é porque é o componente da emoção, né? Por isso que os espíritos falam que a evolução é essas duas asas, né? Do conhecimento, né? E da moral. A moral, esse amor, essa emoção, é alguma coisa que para nós...
ainda é muito difícil você controlar, não é? Você, ou a gente tem dois pontos, ou a gente é frio e resolve com a frieza, pão, pão, queijo e queijo, ou então a gente mela toda na emoção. Equilibrar os dois, né, gente? É difícil ainda, mas a gente aprende com esses exemplos aqui, porque às vezes a gente até não faz a bobagem, porque, eu li naquela obra que não vai dar certo, né? É isso aí. Vai dar ruim se eu for assim, então deixa eu fazer uma mudançazinha, não é? É isso aí. E graças a Deus, esses estudos das obras de André Luiz me ajudam muito. E se me ajudam, com certeza ajuda muita gente. Com certeza. Que a gente pense antes de tomar decisão, que a gente imagine, sabe, os bastidores espirituais de cada ação nossa. Então, na página 168, o André Luiz narra assim: Marita despejou os 10 comprimidos na boca e engoliu-os de um sorvo com água pura. Em seguida, arrimou-se no encosto do passeio de pedra, qual se dispusesse a meditar. Dos olhos penderam as lágrimas que ela acreditou fossem as últimas e deixou que a brisa lhe afagasse os cabelos. Então, a gente já estamos sabendo que o farmacêutico, quando foi vender o remédio para ela, ele teve um negócio chamado empatia. Exato. Essa palavra naquele tempo nem existia, eu acho, né? Porque, mas a atitude já existia, exato. Eu acho que nem existia, esse, ou não era comum, eu não sei, mas é porque tem palavras que de repente elas surgem e viram moda, né? Isso é da psicologia mais moderna, não é? Isso. Bem mais com Carl Rogers, essa questão da psicologia da empatia mesmo, né? A psicologia humanista, né? Então, o que a gente vê? Palavras novas para a conduta correta antiga. Mostrando que a conduta correta, ela faz parte do ser humano. Isso. Ela faz parte da nossa vontade. Embora a palavrinha seja nova, de empatia, onde hoje em dia existe um grande movimento nas escolas, nas pessoas, para gerar empatia, né? Mas isso mostra que esta virtude já está em nós. Isso. Porque senão... Aliás, o sinônimo de empatia, a explicação de empatia é fazer para o outro o que gostaria que o outro lhe fizesse. Isso é velho, né? É fazer é o bem. É a base de todas as religiões, né? Inclusive na nossa, gente, você foi Jesus que trouxe, não, gente. Na nossa tradição judaico-cristã, Moisés já falava. Só que assim, era falado e não era feito, né? Mas que era falado, era falado. Exatamente. E aí o farmacêutico deu para ela o quê? Um placebo. Ele vendeu para ela um remédio, acho, dizendo que era fortíssimo, que ela foi comprar, na verdade, um veneno para matar o cachorro. Que naquela época se podia comprar qualquer coisa, né? Na farmácia, qualquer remédio, qualquer coisa. Hoje não, mas naquela época podia. Então, por que ele viu isso? Porque ele sentiu ela. Isso. Ele olhou nos olhos dela. Lembra que os mentores, os amigos espirituais, estavam buscando pessoas em torno dela para ouvirem os espíritos, receberem as inspirações e interceptá-la em diversos momentos. Lembra que o primeiro que foi procurado foi quem, gente? Lembra? O chefe dela. Exatamente. Foi o primeiro que os espíritos acessaram. E ele acessou assim... Ela veio no pensamento, ele captou a mensagem. Mas aí, como o interesse dele era financeiro, ele falou assim, não, ela já recebe o que merece, para que ele não conseguiu decodificar a mensagem. É o que acontece com a gente, né? Exatamente. Vem alguém na nossa cabeça, se a gente não tiver predisposição de servir, a gente vai pensar logo, será que vai pedir alguma coisa? Será que vai querer alguma coisa? Aí eu já vou dizer que não posso. A gente já se arma contra o trabalho, né? É isso aí. E aí o André Luiz continua. Brando torpor anestesiou-a. Consultamos o horário. 55 minutos depois da meia-noite. Félix orou por instantes. Não pude compreender de imediato se por obrigações de vigilância ou se, correspondendo aos apelos do instrutor, dois rondantes desencarnados apareceram ofertando serviço. Félix aceitou. Então veja que tem muitos espíritos por aí
e que eles aparecem quando a gente pede. Ele orou, né? Ele orou. Aí duas pessoas estavam assim, o André Luiz, ele não sabe, nesse momento, ele não diz, das ligações que existem entre as pessoas, né? Como é que a gente atrai, gente? E vamos olhar no nosso dia a dia, e não vamos olhar assim só na casa espírita, em situações especiais, não. Até, muitas vezes, você vai sozinha no lugar para uma refeição. Daqui a pouco chega alguém e fala assim, você se importa de eu sentar pertinho de você, né? Aí você fala assim, não, tudo bem. E ali quase sempre começa uma conversa. E aí você vai ver que a pessoa tem tudo a ver, ou com o seu problema, ou com a sua solução, ou com a sua busca. É impressionante o que Kardec fala quando ele trabalha na relação de simpatias e antipatias terrenas. Ele diz assim, na nota de Kardec, ele fala assim, há entre os seres ligações que jamais podereis imaginar. O magnetismo é o piloto desta grande ciência. Então a gente não sabe o que que atrai ainda, mas que atrai, atrai, não é? Agora vamos rememorar o seguinte, né? Félix é o mentorzão. Isso. Félix é o top do top, né? E nesse momento que ele ora, aparecem dois, ele fala que é dois rondantes. Isso. Né? Aí o que que acontece? Félix aceitou a ajuda. Exato. Reconhecido, e enquanto os recém-chegados passaram a velar, ele e eu empreendemos a tarefa restaurativa. Providências para que a jovem não se afastasse em espírito do corpo desgovernado. Passes reconfortantes nos centros de força, estímulos variados em diversas seções do campo cerebral, insuflações nos vasos sanguíneos, operações minuciosas e demoradas, acupuntura magnética do plano espiritual em que o orientador panteteava notável mestria. Então, aparentemente, a menina estava sozinha, sem fazer nada, né? Num desvalimento. Mas olha quanta providência é tomada. E eu acho, Berenice, que isso pode ser, assim, uma sinalização para a gente, quando vê uma pessoa numa situação muito difícil, pensar no socorro que pode estar sendo oferecido e a gente fortalecer aquele socorro. Porque muitas vezes eu fico tão aflita também que eu acabo atrapalhando, né, o socorro que pode ser feito, né? E aí o Félix, por mais graduado que ele seja espiritualmente, aonde é que ele buscou a primeira ajuda? Isso. Na oração. Isso. E aparece dois rondantes que, se fossem assim, expressivos, o André Luiz falaria, e surgiram dois espíritos elevados. Isso. Pela sua luminosidade. Até pelo distintivo, né? Aquela que apareceu com distintivo. Isso, luminoso, né? Isso. Mas eram trabalhadores comuns, né? Exatamente, ele fala assim, dois rondantes desencarnados apareceram. Rondantes é quem faz ronda. Isso. Né? Quem é que faz ronda numa empresa? É o presidente, é a diretoria ou é o vigia? É. Né? É o vigia, quase sempre aquela criatura que não tem uma qualificação específica. É aquele trabalhador para serviços gerais. É isso aí. Mas que a empresa, seja ela qual for, é necessário. Exato. Ter um vigilante. Né? E é necessário nós nos relacionarmos bem. Isso. Com todos. Exatamente. Da empresa. Porque tem hora que o presidente não vai dar conta e não vai saber fazer o que, às vezes, um homem que não sabe ler nem escrever, mas que é o vigilante, que é o vigia, sabe. Exatamente. Né? Então, e outra coisa interessante aqui é que ela, nesse desespero tremendo, ela está recebendo passes. Uhum. Que não tem um momento de agonia, seja de encarnado, ou seja no plano físico ou no plano espiritual, que não role um passezinho. Exato. Incrível. E outra coisa, gente, a acupuntura magnética. Olha que importância é desse veículo, né, desse instrumento da acupuntura. E aí o André Luiz continua. Quase 4 horas foram despendidas, ao fim das quais Marita repousava tranquilamente. É interessante aqui essas 4 horas, porque nós que trabalhamos em casa espírita, a gente já escutou muitas vezes, e eu indevidamente também já pensei erradamente, que o trabalho está demorando, que a prece está sendo muito longa,
que o passe está demorando demais. Né? E a gente quer padronizar com uma pressa, né, que nem sempre é adequada. A gente sabe que tem uma disciplina, tem um respeito ao horário, tem um respeito a tudo, mas existem especificidades. Né? A gente vê que nem toda cirurgia dura o mesmo tempo. Dependendo da criatura, dependendo da situação em que está ali sendo configurada, não é? Exatamente. Às vezes, por exemplo, lá no nosso trabalho, lá no abrigo, nós fazemos as visitas fraternas. E muitas das vezes, nós queremos entrar na casa, na fazer visita fraterna, entra num pé e sai no outro. Isso. Né? Quando, na verdade, tem que se entender o que se busca no atendimento. Qual foi o objetivo desse atendimento à Marita? Qual é o objetivo de uma visita fraterna? Isso. Porque senão a gente fica um técnico demais e aí a gente perde a oportunidade que o farmacêutico teve. Exato. De olhar, de tocar, de sentir e de saber dar o remédio correto. Porque olha só, se fosse o primeiro momento, ele daria o veneno mesmo. É. Mas aí ele olhou e quando ele olha aquela menina chorando, ele fala assim, o quê? Isso é a dor moral e das sérias, né? Quer dizer, ele deu o tempo da espiritualidade intuí-lo e graças a Deus não ser responsável por um suicídio, né? Exatamente. E aí ele continua. Reconfortado, via nos olhos do benfeitor a esperança luzindo. Nisso, porém, um gari acelvajado largou a rua e caminhou em nossa direção regando a areia. Dando com os olhos na menina adormecida, sentiu-se mordiscado de curiosidade. Não valeram recursos manobrados pelos vigias. O fanfarrão, relativamente moço, avançou para ela e sacudiu-a, rouquejando. Acorda, vagabunda! Acorda, vagabunda! Veja que esse rapaz, embora todos os amigos espirituais tentaram envolvê-lo, ele, pelo livre-arbítrio, já pelas ideias pré-estabelecidas, preconceituosas, ele viu nela uma moça vagabunda. Exato, exatamente, né? Sim, quer dizer, e a gente vê que tem que ter também uma base, né? Uma base seja de educação, de respeito, né? E naquele momento a gente vê que a pessoa não tinha. Não é pela posição de gari, é pela posição moral dele, não é? O que nós vimos aí? O chefe dela, um homem inteligente, de posses, que recebeu a inspiração do alto, converteu em moedas, em dinheiro e não quis ajudar. Né? Segundo, o motorista de táxi, isso, que recebeu a inspiração do alto, olhou para ela e ajudou. O terceiro, o farmacêutico, recebeu as orientações do alto, olhou para ela e ajudou. Agora o gari recebeu as inspirações do alto, olhou para ela e não ajudou. Rejeitou, né? Exatamente. O que é que eles têm em comum? Que todos nós somos médiuns. Isso. Que todos nós recebemos inspirações do alto. O que que fizeram cada um agir diferente? Aí são as ideias que nós trazemos na nossa mente. Isso. Aí é o que é mesmo. Lembra quando Kardec pergunta o que é necessário para se mudar, para evoluir nesta reencarnação? E os espíritos dizem o quê? Conhece-te a ti mesmo. Exato. Então nós precisamos nos conhecer. Você que está nos ouvindo, se você recebe uma inspiração, qual será o resultado? Qual será a sua resposta? Você é daquele tipo que quando olha para alguém julga de imediato, isso, como esse gari? Você é alguém que quando olha para qualquer situação, você sempre faz uma contabilidade rápida? Ah. Né? Não, isso aí está querendo trapacear. Se eu vou ganhar ou se eu vou perder, né? Porque tem gente que lida só com perdas e ganhos, não só em questões materiais, mas em questões morais, né? Ah, isso não vai ser um ganho pra mim. Uma vez eu vi uma pessoa falar assim, em termos de relacionamento de filho, falou assim, não, eu investi muito no meu filho, ele estudou em escolas muito caras pra casar com qualquer uma. Gente, o que é isso? Então, o negócio, não é?
Por exemplo, lá no abrigo, fica numa zona rural, é distante, né? Então, muitos amigos falam, ah, é muito longe, é muito longe. Mas é interessante, é longe para ir lá trabalhar, mas não é longe se fosse um sítio. Ou para visitar, viajar, né? Exatamente. É até para centro, a gente que vai, né? Ibirim vai também, eu também, a gente vai para determinados centros, né? Que aí as pessoas falam, mas por que que vai tão longe? Eu falo assim, engraçado, se vai a Paris, fica feliz, né? Vai lá na Austrália, naquele bom dia, fica feliz. Por que que eu não posso sair do meu lugar e ir para um outro bairro, no mesmo país onde eu estou, para fazer o trabalho de Jesus, que vai trazer uma alegria? A gente conversa muito sobre isso, né? Só quem experimenta, porque para o outro, aquilo é maluquice, né? Vai ser maluquice, é fuga, é escapismo, as pessoas dão o que derem. Mas para a gente é uma alegria muito grande. É isso aí. Não tem preço, né? É isso aí. E às vezes eu fico muito triste, porque eu vejo que aquela pessoa vai se arrepender tanto depois, isso, quando desencarnar, que teve a oportunidade de trabalho e muitas das vezes teve a oportunidade de estreitar laços com queridos antigos, com pessoas do passado, de vidas passadas, mas ela não entende aquilo ali. Então, realmente é muito triste, né? E aí ele continua, feriram-se-me as fibras do sentimento, não só pela criança injustamente maltratada, mas também pela imensa dor que se estampou no semblante de Félix, que, pela expressão agoniada, tudo daria para materializar as mãos e impedir aquele assalto. E o gari falando, acorda vagabunda, acorda vagabunda. As palmadas estalavam no rosto, cujas lágrimas o vento enxugara piedosamente. Frustrados, vimos-la abrir os olhos, estarrecida. Que homenzarrão aquele que, ao vê-la estremecer, não se pejava de comprimir-lhe o busto com as mãos libidinosas. Então, ele começou a atacar mesmo ela ali. Assediar a menina, né? Isso. E a gente tem que ver que ela estava vindo de um grande assédio. Exato. Né? Ela já estava vindo de um assédio do homem que ela considerou pai a vida inteira, que ela descobriu que não era um pai biológico, era um pai adotivo, mas que no fundo nós vamos descobrir que é o pai biológico mesmo, né? Que a história é essa. O namorado que ela confiava, amava e tinha todos os planos, traiu ela, e não só traiu, mas uma certa humilhação, né, por estar com a irmã dela. Então, ela está passando por dificuldades assim, muito grandes. Agora, nós também sabemos que não estava no planejamento tudo isso acontecer. Exato. Aí a gente pergunta, mas se não estava no planejamento, por que que aconteceu? Porque decorrência do livre-arbítrio de um monte de gente, e também porque ela está sob essas vibrações. Exatamente. Então atrai, né? Porque observa a sua vibração do sexo, do descontrole, estava ao seu redor, né? Estamos movimentando ali. E aí esse campo magnético que a gente forma, que acaba assim trazendo coisas, até aquilo que eu atraio pelo meu medo. Porque o medo é uma coisa muito séria, né? Porque quando eu tenho medo de alguma coisa, qual é a minha visualização? É que aquela coisa vai acontecer, né? Então eu acabo criando um campo propício para que aquilo aconteça comigo, né? É verdade. E aí nós temos que ver quais são esses pensamentos que vêm sempre na nossa mente, das nossas construções mentais, que elas surgem do nada. Às vezes, do nada, as coisas vão surgindo. Eu tinha uma amiga que nós trabalhávamos juntas no centro da cidade, né? Ali perto da Praça Mauá. Então, andar com ela, não tinha um morador de rua, um bêbado, um maluco que não fosse em cima dela. Olha só, né? Aí ninguém queria andar com ela. Aí eu falava, não, eu quero andar com ela porque me dá segurança. Todos vão em cima dela. Mas é incrível. Você percebe, hoje eu entendo como ela tem uma vibração, uma ligação com esse tipo de situação, né? Exatamente. Então a gente tem que ter assim, muito cuidado, e hoje eu acho que fica essa meditação para nós, né? Quais são as situações que atraem o nosso interesse?
Quais são as situações que nos causam medo? Como está a nossa cota de pensamentos para que a gente possa mudar o nosso campo de atração? Nós necessitamos mudar esse campo de atração nosso, porque Filho de Deus nasceu para o melhor. Muita paz. Muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.